Me diz a verdade, Deus. Esse doutor aí é o pai do menino, não é? Mãe, eu juro. Ó, eu quero cair mortinha. Você não quer me dizer porque ele é casado e você sabe que eu não apoio isso. Mãe, ele é o médico que fez o Léo. Se ele fez, ele é o pai. Fez no laboratório, mãe. No laboratório. Deusa, é muito feio uma mulher ter um filho de um homem casado. Mas mais feio ainda é o que você está fazendo com essa criança, viu? Ai... Ficar inventando que ele é filho de laboratório, como se o bichinho fosse remédio. O que você vai dizer pra ele quando ele crescer e perguntar quem é o pai dele? Vai dizer que não sabe? Vai dizer que ele foi preparado como uma receita por esse doutor aí? Não sei, mãe. É muito cedo pra ficar pensando nessas coisas, não é? E até lá, quem sabe eu já me casei e até vou poder apresentar um pai pro Léo. Vou dizer uma coisa pra você. Esse doutor, esse pai aí, vai levar o menino de você. Mas não vai mesmo. Não abre olho, não, pra você ver como ele vai levar esse menino de você. O melhor que você tem que fazer é deixar ele ir embora comigo pro norte. E eu ficar sem o meu filho? Ah, não, mãe. Não mesmo. Porque de mim ele não arranca. Mas não arranca mesmo. Essa avó vai me criar problemas. Ela tá querendo levar o Léo pro Pará. Você já imaginou o Léo no Pará? Se a mãe dele decidir... Eu não vou admitir uma coisa dessas. Pierre, você não tem que ser consultado. O menino tem família, tem avó, tem mãe. Ah, eu não conto, você não conta? Pierre... Engraçado, você parece que não se importa. Você fala disso como se fosse nada, Edna. Olha aqui, por mais que eu goste do Léo, que eu vá sentir saudade do menino, eu acho que isso é melhor pra você. Você não sabe o que tá falando, Edna. Pierre, você vive atormentado por causa desse menino. Você quer ocupar um lugar que não é seu, que não pode ser seu. Chega, chega, Edna. Olha aqui, Pierre, se você quer se apegar a uma criança, por que você não se apega a uma que seja nossa? Eu ainda posso ter filhos. Vamos ter um filho nosso, Pierre. Eu faço um bom acompanhamento médico. Você tá mudando de assunto? Não mude de assunto. O que que isso tá fazendo aqui? Fui eu que trouxe agora essa foto tão bonita do Léo. Eu não quero isso aqui. Pierre. Eu não quero a foto do Léo aqui no consultório. Mas o que é isso? Mas por quê, Pierre? Eu não entendo. Até parece que você tá querendo esconder essa criança das pessoas. Bom, Jane, você está aí? Eu vim fazer um carneiro para sair. Eu não fiz lá em casa porque ainda não sei fazer carneiro direito. Mas eu quero que ele pense que eu cozinhei sozinha. Ah, tá aí uma astúcia que visa um bom resultado. Você deve aprender a cozinhar para seu marido. Como diz o ditado, há dois lugares que a mulher pode prender o homem. No pé da cama e no pé da mesa. Pois é, tia. Deus cria lá. Você irrita ele até ele não aguentar mais e falar três vezes, eu te repudio. Se ele falar três vezes, eu te repudio, você está separado. Rorof, você sabe que eu gosto de carneiro? Quem foi que fez você? Foi. Mohamed está procurando casa maior lá em São Cristóvão. Diz que lá as casas são mais bonitas e assim ele fica mais perto da loja. Tá bom? Ele pode estar indo em casa toda hora. Para ele vai ser muito melhor e Latifa vai ficar muito mais contente também.